Salve família, boca de moto na voz, daquele jeitinho. Eu vou explicar pra vocês como é que imita a Pop 110, viu só. Tem que encher o pulmão, tem que ter bastante ar. Vou colocar a língua aqui, ó. Só que tem que ter os lábios fechados. Onde vai ficar a língua? Ó. Fica saindo um pouquinho de ar pela aqui, ó. Mas também tem que usar a garganta. Pra cortar, a língua fica bem assim, ó. Tocando dentro dos dentes. Só que quando eu dou... Eu não sei porquê. Eu não sei porquê. Toda vez que eu imito, eu dou risada, pô. Mas a língua fica bem assim, ó. Entre os dentes. Aí o cara, primeiro trator. A redução. Viu como é que faz? A língua fica aqui, ó, entre os dentes, ó. Cara... Ah, eu gosto. Daquele modelo, entendeu? Aquele abraço.